esse poder de transformação da palavra dele, sobre esse poder de transformação que só o Espírito Santo pode nos dar, é que nós temos falado ultimamente. Nós temos falado que se nós queremos um ano de mudanças, assim como diz o verso, tema para esse ano aqui de Cliff Oak Church, que se encontra em Isaías 43:19, eis que faço coisas novas. Eis que faço coisas novas. Então, para que nós possamos experimentar essas coisas novas do Senhor, precisamos nós também buscar mudanças nas nossas vidas. Temos falado sobre isso já por várias semanas, desde o início do ano. E essa mudança precisa ser mudança radical. Não é somente uma mudança de um dia, uma mudança de algumas horas ou de algumas semanas, mas uma mudança de vida. Deixar de viver de uma maneira e viver de outra. É isso que nós temos falado nas últimas semanas, ok? Nas últimas duas semanas, em particular, eu falei sobre dois encontros de pessoas com Jesus. A primeira delas foi Paulo, e nós falamos da mudança radical que Paulo sofreu, da mudança extraordinária que Paulo sofreu quando ele se encontrou com Jesus, quando Jesus veio ao encontro de Paulo. E na semana passada nós falamos do encontro do jovem rico com Jesus, que foi uma mudança não tão boa para ele, porque ele achou que aquele encontro com Jesus não foi uma coisa boa para ele, porque ele saiu triste depois que Jesus o confrontou com o tipo de vida que ele tinha levado, e nós aprendemos as lições com aquele texto. Hoje nós vamos ver então mais um encontro, vamos aprender acerca de mais um encontro que o Senhor Jesus teve com o homem, ok? Gostaria de pedir para vocês então que me acompanhassem com a leitura bíblica, por favor, e a leitura bíblica se encontra em João capítulo 3, nós vamos ler dos versos 1 a 21, João capítulo 3, dos versos 1 a 21, diz assim a palavra do Senhor: havia um certo fariseu chamado Nicodemos, uma autoridade entre os judeus. Ele veio a Jesus à noite e disse: Mestre, sabemos que ensina da parte de Deus, pois ninguém pode realizar os sinais miraculosos que estás fazendo se Deus não estiver com ele. Em resposta, Jesus declarou: digo-lhe a verdade, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Perguntou Nicodemos: como pode alguém nascer de novo, sendo velho? É claro que não pode entrar pela segunda vez no ventre da sua mãe e renascer. Respondeu Jesus: digo-lhe a verdade, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nascer da água e do Espírito. O que nasce da carne é carne, mas o que nasce do Espírito é Espírito. Não se surpreenda pelo fato de eu ter dito: é necessário que vocês nasçam de novo. O vento sopra onde quer, você o escuta, mas não pode dizer de onde vem nem para onde vai. Assim acontece com todos os nascidos do Espírito. Perguntou Nicodemos: como pode ser isso? Jesus disse: você é mestre em Israel e não entende essas coisas? Asseguro-lhe que nós falamos do que conhecemos e testemunhamos do que vimos, mas mesmo assim vocês não aceitam o nosso testemunho. Eu lhes falei de coisas terrenas e vocês não creram. Como crerão se lhes falar de coisas celestiais? Ninguém jamais subiu ao céu, a não ser aquele que veio do céu, o Filho do Homem. Da mesma forma como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todo que nele crer tenha a vida eterna. Porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que esse fosse salvo por meio dele. Quem crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, por não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Este é o julgamento. A luz veio ao mundo, mas os homens amaram as trevas e não a luz, porque as suas obras eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, temendo que as suas obras sejam manifestas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, para que veja claramente que as suas obras são realizadas por intermédio de Deus. Amém? Vamos orar mais uma vez. Senhor Deus, nós sabemos, ó Pai, e cremos que tudo vem do Senhor, que a salvação vem de Ti, que tudo que nós temos vem de Ti, Senhor Deus.
Obrigado pela Tua Palavra, obrigado pelo Teu Espírito Santo, obrigado, Senhor, por este momento aqui de louvor e de adoração que tivemos agora. E, Senhor, agora nós Te pedimos, em nome de Jesus, capacita-nos, ó Pai, para que possamos ser transformados pelo poder da Tua Palavra, pelo poder da Tua salvação. É no nome santo de Jesus, o nome que está acima de todo nome, o nome todo-poderoso do Senhor Jesus, é que oramos. Amém. Amém. Ok, então, para nós entendermos o que está acontecendo aqui, nós precisamos nos remeter um pouquinho para o final do capítulo 2 de João, ok? Para que nós possamos entender o contexto disso que Jesus começou a dizer aqui e por que Nicodemos veio até Ele, ok? Final do capítulo 2, dos versos 23 a 25, diz assim a palavra, volte lá comigo, capítulo 2, 23 a 25. Enquanto estava em Jerusalém, na festa da Páscoa, muitos viram os sinais miraculosos que ele estava realizando e creram no seu nome. Mas Jesus não se confiava a eles, pois conhecia a todos. Não precisava que ninguém lhe desse testemunho a respeito do homem, pois ele bem sabia o que havia no homem. Embora Nicodemos tivesse feito essa declaração aqui, que Jesus era um mestre vindo da parte de Deus, o seu conhecimento acerca de Jesus, ou a sua fé em Jesus, estava baseada apenas naquilo que as outras pessoas falavam. Ele só ouviu falar de Jesus, ou ele presenciou até alguns milagres de Jesus, mas a fé dele não era baseada no encontro real que ele teve com Jesus. Mas Jesus foi enfático ao declarar que esse tipo de conhecimento ou essa fé que os homens têm por ouvir falar apenas dele, não é suficiente, mas sim uma fé salvadora, salvífica, que produz transformação na vida do homem. Essa sim é a fé que devemos ter. No verso 3, o Senhor Jesus diz, digo a verdade, ninguém pode ver o reino de Deus a não ser que nasça de novo. Ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. O nascimento, o novo nascimento, irmãos, amigos, o novo nascimento é a necessidade mais importante das nossas vidas. Sem novo nascimento, a nossa vida, a nossa fé, a nossa luta, ela é em vão, ela é vazia. A nossa religiosidade, então, nem se fala. Assim como aquele jovem rico do qual falamos na semana passada, que tinha tudo, mas não tinha o principal, tanto que veio perguntar o que era necessário para se obter a salvação. Ele tinha tudo, mas não tinha o principal. Ele era rico, ele tinha posses, ele conhecia as Escrituras, ele era um homem religioso, ele cumpria as Escrituras, mas ele não tinha o principal. Ele não era nascido de novo. Agora nós vemos esse outro homem, também mestre da lei, conhecedor profundo das Escrituras, zeloso, conservador, praticante de boas obras, mas o Senhor também diz a esse homem, se você não nascer de novo, não vai poder entrar no reino de Deus. Então, eu te fiz uma pergunta no início. Você já teve o encontro com Jesus? E agora eu vou te fazer outra pergunta. Por que existe a necessidade de nascer de novo? Por que que Jesus diz isso? A não ser que você nasça de novo, você não pode entrar no reino de Deus. Primeiro, porque a inclinação do nosso coração é para o mal. Ou seja, na nossa natureza, na nossa vida carnal, nós somos contra, nós somos inimigos de Deus. A palavra do Senhor nos diz isso. Paulo diz isso, escrevendo aos Romanos capítulo 3, a partir do verso 10. Romanos capítulo 3, a partir do verso 10 diz, como está escrito, não há nenhum justo, nenhum sequer, não há ninguém que entenda, ninguém que busque a Deus, todos se desviaram, tornaram-se juntamente inúteis, não há ninguém que faça o bem, não há nenhum sequer.
Então, primeiro, porque a nossa inclinação é para o mal. Ninguém em sua intelectualidade, ninguém em sua razão, ninguém em sua, a sua vida carnal é capaz de buscar a Deus. Então, por isso existe a necessidade de novo nascimento. Porque quando nós nascemos de novo, como diz a palavra, nós nascemos do Espírito. Enquanto nós estivermos só no nascimento da carne, impossível agradarmos a Deus. Então, primeiro isso, depois, porque o nosso coração precisa ser transformado. Temos falado isso semana após semana, semana após semana. Isso se dá apenas quando o Espírito Santo nos dá o entendimento das coisas de Deus e da sua palavra, e nós, por mais que inteligente que possamos ser, por mais espirituais que possamos achar que somos, ou por mais talentosos que possamos achar que somos, sem novo nascimento, sem a atuação do Espírito Santo em nós, é simplesmente impossível entender as coisas de Deus. Também porque uma fé baseada em emoções ou apenas sabedoria, apenas conhecimento, é uma fé inútil. É uma fé inútil. Vejam, Nicodemos foi a Jesus por causa dos milagres que ele viu ou ouviu que Jesus fez. E ainda hoje isso acontece. Pessoas querem se achegar a Jesus, pessoas querem vir a Jesus com o único e principal intuito de receber os milagres de Jesus também, porque ouviram que outras pessoas assim o receberam. As pessoas querem os milagres de Jesus, as pessoas querem as coisas boas de Jesus, mas as pessoas não querem comprometimento com Jesus. Esse é o erro. É por isso que eu estou dizendo desde o começo que na nossa carnalidade, na nossa vida carnal, na nossa mente humana limitada, é isso que queremos de Deus. Queremos só as coisas boas de Deus, queremos só as bênçãos de Deus, queremos só as coisas que nos agradam. E Jesus vem e nos confronta. Jesus vem e diz para Paulo: Paulo, a sua religiosidade, a sua inteligência, tudo isso, Paulo mesmo declarou, tudo isso é como se fosse esterco pela causa de Cristo. Aí depois diz para o jovem rico: olha, essa riqueza toda que você tem, se você não nascer de novo, você não vai herdar o reino de Deus. E agora ele vem para esse homem, mestre da lei, mais uma vez, e diz a mesma coisa. E diz exatamente a mesma coisa. Jesus, ele foi direto ao assunto, ok? Ele não ficou rodeando para falar o que ele tinha que dizer. Ele não ficou: olha, talvez se você fizer isso ou aquilo outro e tudo mais. Não, ele foi direto ao assunto, ele foi na necessidade do homem. E é assim que precisamos entender e aplicar a Bíblia às nossas vidas. Nós não temos que ficar rodopiando, enrolando ou tentando achar palavras fáceis e bonitas para dizer que com Jesus vai para o céu e sem Jesus vai para o inferno. Nós não precisamos ficar procurando palavras para dizer a verdade. Nós precisamos dizer a verdade em amor. Mas o amor não pode nos impedir de dizer a verdade. Nós precisamos falar a verdade. Jesus foi direto ao assunto. Jesus sequer falou a respeito ou respondeu acerca das coisas que ele vinha fazendo. Não era isso, esse não era o interesse de Jesus. Ele foi direto na necessidade de Nicodemos, transformação do coração como resultado de um novo nascimento. Essa é a nossa maior necessidade também. Então, por que existe a necessidade? Porque o nosso coração, a nossa vida precisa ser transformada pelo poder do Senhor Jesus. Então vamos lá, continuando, mais uma pergunta agora. O que é então ser nascido de novo? Já sabemos que não significa ser um profundo conhecedor das Escrituras, já sabemos que não significa ter um conhecimento teórico apenas de Jesus, já sabemos que não significa fazer boas obras, já sabemos de todas essas coisas. Já sabemos também que não basta ser um homem ou uma mulher de bons costumes religiosos, que não basta sermos ricos, termos cargos na igreja. Isso não é suficiente. O que é ser nascido de novo? Nascimento, novo nascimento é uma mudança radical no nosso estilo de vida, na nossa maneira de pensar e na nossa maneira de adorar a Deus. Isso é novo nascimento. Eu tenho dito isso
desde o início do ano, tenho falado sobre, tenho citado esse verso bíblico da segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, verso 17, tenho citado esse versículo domingo após domingo. Portanto, 2 Coríntios 5, 17, portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação, as coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. É nova criação. Eu e você, se nascemos de novo, somos nova criação. As coisas antigas passaram, eis que surgiram coisas novas. Essa mudança não é deixar o cabelo crescer, ou não é cortar o cabelo, não é deixar a barba crescer, ou tirar a barba, ou fazer uma dieta para emagrecer, ou para engordar. Isso é mudança externa. Não é fazer nem fazer uma plástica, é mudar o seu rosto, mudar a sua fisionomia. Não. Essa mudança, ela precisa ser de dentro para fora. Ela começa no nosso íntimo, ela começa no nosso coração, ela começa no nosso ser, e aí ela vem para a nossa mente, e nós entendemos o que é ser nascido de novo. Nós somos seres humanos limitados, e não tem como nós entendermos, ou como nós gerarmos essa mudança em nós mesmos. Nós podemos fazer muitas coisas, glórias a Deus por isso, Ele nos deu muitas habilidades. Mas se tem uma coisa que não podemos fazer, é gerar esse novo nascimento em nós mesmos. Isso somente Cristo faz. Somente Cristo faz, somente Ele opera. Charles Spurgeon é um famoso pregador inglês, famoso pregador britânico. Ele declarou o seguinte: é mais fácil um leão se tornar vegetariano do que um homem ser convertido pelo seu próprio esforço. É mais fácil você dar alface e pepino para um leão e ele se converter e virar vegetariano do que um homem ser convertido pelo seu próprio esforço. Mudança interior. Veja o que diz o verso 5. Jesus respondeu: digo a verdade, ninguém pode entrar no reino de Deus a não ser que nasça da água e do Espírito. Jesus, ele usa aqui uma linguagem já conhecida por Nicodemos. Nicodemos já conhece essa linguagem. Nicodemos, lembre-se, ele é um estudioso da Bíblia. E outra, ele também presenciou algumas pregações de João Batista, por exemplo. Ele estava por ali, ele já sabe o que ele está dizendo. Ele já tinha ouvido isso. Mudança interior, portanto, é nascer da água e do Espírito. Ou seja, nos arrependermos de nossos pecados e sermos purificados pelo poder transformador do Espírito Santo. Arrependimento e sermos purificados pelo poder transformador do Espírito Santo. João 3:8. Olha o que diz o texto: o vento sopra onde quer, você o escuta, mas não pode dizer de onde vem nem para onde vai. Isso acontece com todos os nascidos do Espírito. O vento aqui é o Espírito Santo, livre, soberano e ao mesmo tempo misterioso. Misterioso. Ninguém pode segurar, ninguém pode domesticar, ninguém pode ver, ninguém pode explicar, ninguém pode nada. Nós apenas o sentimos. Nós apenas o sentimos. E ainda que não consigamos explicar, ver ou entender, ainda assim nós conseguimos enxergar os efeitos da transformação que Ele gera nas nossas vidas e na vida daqueles que estão ao nosso redor. Nós conseguimos identificar quando o Espírito Santo age ou está agindo na vida de alguém ou não. Conseguimos. Por quê? Porque há mudança de vida. Porque você automaticamente olha para aquela pessoa e diz: aquele é o nascido de novo. Por quê? Porque hoje é uma nova criação em Cristo Jesus. Ele ou ela hoje deixou as coisas que fazia antes e vive uma vida nova, uma novidade de vida, porque hoje está em Cristo. Estão vendo por que essa é a maior necessidade da vida do homem? Nascer de novo. Nós, apesar de não vermos, apesar de não entendermos, apesar de não conseguir explicar, nós ainda assim podemos, nós sabemos quando Ele está agindo na vida de alguém.
E agora? Como então? A mesma pergunta que Nicodemos fez. Como então eu posso ser nascido de novo? Como que pode ser isso? João 3,9. Perguntou Nicodemos. Como pode isso? Veja, Nicodemos não duvidou do que Jesus disse, mas indagou como isso seria possível. Nicodemos não disse, isso é impossível. Como é que eu vou nascer de novo? Não, ele não duvidou. Ele quis saber mais a respeito. Ele falou, tá bom, então me explica como é que é esse negócio de nascer de novo. Jesus, então, apela para o seu conhecimento. Você é mestre da lei em Israel e não sabe dessas coisas? Jesus, então, cita o Antigo Testamento, falando de Moisés levantando a serpente. Olha só. Vamos lá. Números, capítulo 21, verso 4. Números 21, verso 4, para a gente entender o que Jesus está dizendo aqui para Nicodemos. Nicodemos sabia isso de cor salteada. Ele sabia tudo que Jesus estava falando. Ele se lembrou na hora. Jesus apelou para o seu conhecimento bíblico. Números 21, 4 a 9. Partiram eles do Monte Hor para o caminho do Mar Vermelho, para contornarem a terra de Edom. Mas o povo ficou impaciente no caminho e falou contra Deus e contra Moisés, dizendo, por que vocês nos tiraram do Egito? Para morrermos no deserto? Não há pão, não há água, e nós detestamos essa comida miserável. Olha que povo ingrato. Então o Senhor enviou serpentes venenosas e morderam o povo, e muitos morreram. O povo foi a Moisés e disse, pecamos quando falamos contra o Senhor e contra você. Ore, pedindo ao Senhor que tire as serpentes do meio de nós. E Moisés orou pelo povo. O Senhor disse a Moisés, faça uma serpente e coloque-a no alto de um poste. Quem foi mordido e olhar para ela, viverá. Moisés fez então uma serpente de bronze e a colocou num poste. Quando alguém era mordido por uma serpente e olhava para a serpente de bronze, permanecia vivo. Jesus, ele levou aquele conhecedor das Escrituras a puxar em sua memória o que isso significa. Assim como lá então o povo desobedeceu e duvidou de Deus. Mais uma vez isso está acontecendo, portanto trouxe castigo ao povo, as serpentes venenosas. O povo por sua vez, desesperado, rogou a Moisés que intercedesse por eles. Então Deus deu a Moisés uma serpente de bronze para que quando eles olhassem para a serpente, fossem salvos. Jesus aqui, ele está falando acerca dele mesmo. Jesus, ele está aqui cumprindo essa, de certa forma, profecia que aconteceu ali em Números. Quando Deus diz, olha, quando você olhar para a serpente, quando Moisés levantar a serpente, você olhe para ela e será salvo. Jesus agora está dizendo o seguinte, é necessário que também o Filho do Homem seja levantado, é necessário que o Filho do Homem seja crucificado, porque quando você olhar para Ele na cruz, você será salvo. Jesus aqui estava falando acerca dEle mesmo, e esse homem, esse mestre da lei, não entendeu o recado. Ele não estava entendendo o recado. Jesus estava sendo muito claro, e para nós isso agora fica muito claro. Jesus está dizendo, olhe para mim para você ser salvo, não é no seu conhecimento, na sua riqueza, em nada mais que você possa fazer, somente em mim, olhe somente para mim. Olha o que diz o verso 14, da mesma forma como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado, no madeiro. Então, existe aqui, irmãos, amigos, a necessidade de reconhecimento dos nossos pecados. O pecado é mau, destrói e nos afasta de Deus. O salário do pecado é a morte, diz Paulo aos Romanos capítulo 6, versículo 23. O salário do pecado é a morte. Se nós queremos vida, devemos deixar o pecado e olhar para Jesus. Primeiro reconhecemos isso, então olhamos para Jesus, que é de onde vem a nossa salvação, é somente dele, de nenhum outro lugar.
E então nós vamos poder desfrutar, quando nós entendermos tudo isso, por que que eu tenho que nascer de novo, o que que eu tenho que fazer para nascer de novo, e aí então eu vou poder desfrutar dos resultados de ser nascido de novo. Qual é o resultado de ser nascido de novo? O resultado de ser nascido de novo é que nós somos livres da condenação, nós somos livres pelo poder do sangue de Jesus, nós não mais somos inimigos de Deus, mas agora somos enxertados na família de Deus. Nós agora somos enxertados na videira que é o próprio Senhor Jesus. João 3, de 16 a 18, diz o seguinte: porque Deus tanto amou o mundo, que deu o seu Filho unigênito, para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E não paramos por aí, porque o texto continua. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que esse fosse salvo por meio dele. Quem crê, quem nele crê, não é condenado, mas quem não crê já está condenado. Por não crer no nome do Filho unigênito. Então, o primeiro resultado que nós temos de um novo nascimento, de um coração e uma mente transformados, de uma atuação do Espírito Santo em nossas vidas, é livres da condenação. Sabemos que se permanecermos em nossos pecados, já somos condenados, já estamos condenados. Por isso devemos olhar para Jesus, para quê? Para sermos salvos. Precisamos crer, olhar para Jesus quer dizer crê no Senhor Jesus, que é o único que pode nos salvar da ira de Deus. Ele mesmo nos salva e Ele mesmo opera as mudanças tão necessárias nas nossas vidas. Agora tem mais uma pergunta que eu preciso fazer: estamos nós prontos para essas mudanças? Nós queremos essas mudanças? Porque essa é uma pergunta que nós precisamos fazer, porque tem muita gente que parece que diz que tem encontro com Jesus, tem muita gente que se diz nascido de novo, mas não quer mudar. Tem a síndrome da Gabriela, lembra daquela antiga novela lá do Brasil? Eu nasci assim, eu sou assim, vou morrer assim. Ou aquele famoso ditado popular: pau que nasce torto nunca se endireita. Não, isso não é verdade. Então você está falando para mim que você não crê no poder de Jesus? Se você fala que você não pode endireitar? Existe, talvez biblicamente falando, no Novo Testamento, outro homem que você, se você conhecesse antes de Cristo e conhecesse depois de Cristo, você vai falar: não é possível que Jesus endireitou aquele homem. Paulo! Não é possível que Deus fez isso na vida daquele homem. Não, isso não é verdade. O amor de Deus é oferecido a todos aqueles que creem, A morte de Cristo significa vida aos que creem. A crucificação de Cristo significa vida eterna àqueles que creem. A ressurreição de Cristo significa que Ele venceu a morte. Ele venceu o pecado, Ele venceu a morte, portanto, ressuscitaremos com Ele na glória. É isso que significa a ressurreição. E aí o texto continua, João 3, capítulo 17. Venham comigo, João 3, capítulo 17. Desculpa, versículo 17. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que ele fosse salvo por meio dele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, por não crer no nome do Filho unigênito. Este é o julgamento: a luz veio ao mundo, mas os homens amaram as trevas, e não a luz, porque as suas obras eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, temendo que as suas obras sejam manifestas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, para que se veja claramente que as suas obras são realizadas por intermédio de Deus. Irmãos, aqueles que se dizem nascidos de novo, aqueles que se dizem salvos pelo poder salvífico da cruz do Calvário, do Senhor Jesus Cristo,
eles agora caminham na luz. Esses agora caminham na luz. Isso significa que não somente o nosso destino final foi mudado. Amém! Glórias a Deus, nosso destino final foi mudado. Eu ia para um lugar e agora eu vou para um outro muito melhor, infinitamente melhor. Glórias a Deus por isso. Mas não é somente isso, como se eu pudesse usar essa palavra somente. Mas não é só isso. Não pode ser só isso. Não deve ser só isso. E a Bíblia diz que não é só isso. A Bíblia diz que nós passamos das trevas para a luz. Que antes nós éramos, vivíamos e agíamos de uma maneira que agora devemos fazer, agir e ser de outra maneira. Hoje nós vivemos na luz, hoje nós temos uma nova mente, um novo coração, novos propósitos, somos transformados. Então, que possamos viver como tal, que possamos viver como tal. O nosso prazer hoje está em Deus e em Sua Palavra. A nossa maneira de viver mudou, a nossa mente mudou. O nosso coração não ama mais as coisas que amávamos antes. Hoje, o lugar de primazia no nosso coração deve ser o Senhor. Tem que ser o Senhor. Nós gostamos de outras coisas, nós amamos as pessoas ao nosso redor, nós amamos as nossas esposas, nossos filhos, nossos pais, nós amamos. Mas eles não são primazia nos nossos corações, porque o Senhor é quem ocupa esse lugar e quem deve ocupar esse lugar. Entendam isso. Nós precisamos entender isso. Para podermos fazer diferente e podermos ser diferença na vida de outras pessoas, é necessário que nasçamos de novo. É necessário que nasçamos da água e do Espírito, arrependimento e vida com Deus. Não tem como uma pessoa se dizer nascido de novo e dizer que é só arrependido. Eu me arrependi. E amanhã eu continuo fazendo o que eu fazia, mas aí eu me arrependo de novo, está tudo bem. Não! Não! Nós fazemos boas obras, lembre-se disso, nós já estudamos isso tantas vezes. Eu não faço boas obras para ser salvo, mas as boas obras são o resultado da minha salvação. Ou seja, porque eu sou salvo é que eu faço boas obras, porque eu sou salvo é que eu não ando mais como eu andava antes, porque eu sou salvo, essa salvação resultou em mim nova vida. Tem que resultar nova vida. Então, para podermos ser diferentes, é necessário novo nascimento, nascimento da água e do Espírito, arrependimento, vida com Deus, olharmos para Jesus, o nosso Redentor, o justo que nos justificou perante o Pai, o autor e consumador, não só inicia, ele também termina, o autor e consumador da nossa fé. Se isso já aconteceu com você, se a pergunta que eu fiz no início, a sua resposta for sim, eu já tive um encontro com Jesus, então eu faço um apelo para a minha vida e para a sua vida. Então viva como tal. Então viva como tal. Precisamos viver essa vida. Precisamos ser diferente e fazer diferença na comunidade que nós vivemos, em qualquer lugar que nós estejamos. Se a sua resposta for sim, então vamos em nome de Jesus começar a viver como tal. Porque do jeito que está, está difícil. Se a sua resposta for não, eu não tive esse encontro, eu te aconselho, faça isso hoje. Faça como Nicodemos, se achega a Jesus na calada da noite, não sei, de madrugada, no seu quarto, onde você estiver, ajoelhe-se e diga: Senhor Jesus, por favor, venha ao meu encontro. Senhor Jesus, por favor, fale comigo. Fale comigo essa noite. Se revele a mim essa noite, eu te peço. Seja humilde, reconheça que você é pecador, que você necessita de salvação, você necessita de algo mais. Não pense que a sua vida está completa, porque não está. Na verdade, se a sua vida não tem Jesus, ela está vazia. Não faça isso. Seja primeiro humilde, se arrependa e peça e ore e clame: Senhor Jesus, revele-se a mim, eu te peço. E aí sim, você vai poder aproveitar também dos resultados dessa salvação do qual eu falei agora há pouco. Vamos fazer como Nicodemos? Até nós, que nos intitulamos crentes, parece que às vezes nós esquecemos do Deus que nós servimos. Nós ficamos acostumados, ou mal acostumados.
nós não nos achegamos a Jesus, nós não oramos, nós não estudamos a Bíblia. Faça as suas perguntas e peça ao Espírito Santo que Ele mesmo responda, e se não responder, amém também. Fale, mas principalmente ouça o que o Senhor Jesus tem a te dizer, o que o Senhor Jesus tem a me dizer. Esteja atento, não deixe a sua mente vagando, ore com fervor, ore sabendo o que você está fazendo, não é só uma vã repetição, blá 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 blá, não, não é isso. Orar é falar com Deus, é falar diretamente com Deus através do Senhor Jesus. Ele mesmo diz: ninguém vem ao Pai senão por mim. Ore em nome de Jesus. Faça isso essa noite. Não existe maior necessidade para a vida do homem, e quando eu digo homem, estou dizendo da raça humana. Não há maior necessidade do que ser nascido de novo. Esteja atento, e principalmente, esteja apto e pronto para mudar. Porque quando nós encontramos com Jesus, é impossível ficarmos do mesmo jeito. É como uma batida de um caminhão com um fusquinha. Não tem como. No caso, Jesus é o caminhão e eu e você somos o fusquinha. Não tem como ter um acidente desse. Não tem como ter um encontro desse de frente e nós saímos ilesos. É impossível. Impossível. Se você realmente buscar a Deus, se você realmente crer no Senhor Jesus, você, a sua vida vai ser transformada. Isso é nascer de novo. Isso é nascer de novo. E olha, eu vou te dar ainda mais um conselho. E eu falo isso com 100% de absoluta certeza. Essa será a melhor e mais importante decisão da sua vida. Que você faça isso hoje. Mesmo para você que já fez, mesmo para você que já teve o encontro. Faça isso todos os dias. Se achegue aos pés do Senhor. Aprenda mais dEle. Ouça a sua voz. Esteja mais engajado com a obra do Senhor. Faça isso. Em nome de Jesus. Amém? A nossa maior necessidade, vou repetir. A nossa maior necessidade é ter um novo nascimento. Que o Senhor mesmo possa operar esse milagre nas nossas vidas, nas suas vidas, em nome de Jesus. Vamos orar. Pai Santo, obrigado mais uma vez pela Tua Palavra, obrigado mais uma vez porque o Senhor nos exorta através da Tua Palavra, o Senhor nos encoraja, o Senhor nos faz lembrar o quão pequenos nós somos e o quão poderoso o Senhor é. Senhor, que o Senhor, em nome de Jesus, coloque em nós corações humildes, prontos para reconhecer que sem Ti não podemos e não somos nada. Mas que quando o Senhor opera em nós, o Senhor também gera mudanças. O Senhor nos transforma verdadeiramente e nos transforma para a honra e glória do Teu nome. Senhor, se de certa forma nós dizemos que somos salvos, dizemos que tivemos já esse encontro com o Senhor e temos vivido de maneira que não Te agrada, Senhor, em nome de Jesus, atua mais uma vez em nossas vidas, eu Te peço, Senhor. Nós Te pedimos perdão. Te pedimos perdão pela vida cômoda que temos levado. Nós não queremos participar de nada, nós não queremos fazer nada. Nós não queremos trabalhar para o Teu povo, nós não queremos trabalhar para o Senhor, nós não queremos orar, nós não queremos estudar a Tua Palavra, porque para nós está tudo muito fácil. Senhor, gere uma transformação genuína nos nossos corações, eu Te peço. E que toda honra e toda glória sejam dadas a Ti, o autor e consumador da nossa fé. É no nome santo, poderoso, do nosso Senhor Jesus que eu oro. Amém.